Boa noite. Boa noite. O senhor é? Meu nome é Richard, roubadei. Vim aqui conversar com você sobre um tipo de cirurgia que a gente realiza dentro da cirurgia plástica, que são as cirurgias genitais femininas. Apenas as femininas? Vim pra conversar sobre femininas. Eu sei, o sertanejo, aumentou? Piroca, dois, dois metros. Então eu posso dizer de alguma forma que o senhor é o arquiteto de interiores? Comente? Interior e exterior também. A gente trabalha também. Os os é... lábios, trabalha toda essa circunferência, toda a marginal de GT. Sim. Quem o senhor diria que trabalha mais com cabeça de uma semana? Um psicólogo ou o senhor? Comente. Acho que ambos. O senhor é bom de lábia, doutor? Olha, Acredito que sim. E de lábios? Também. A gente estuda bastante para pra fazer, pra fazer uma. Fazer uma boa uma vagina, boa né? Um vaginão. Aquela, aquele, aquela patoca de cabelo, boa. Quantas cirurgias eu preciso fazer para criar intimidade e fazer a cirurgia íntima? Tem que ter uma intimidade com o senhor, né? Para fazer uma cirurgia íntima. A gente tem que primeiro entender que as. As vulvas elas não são iguais, né, entre as mulheres. As mulheres elas se olham um pouco e então elas Eu olho bastante as vulvas das minhas amigas, mas entendo, normalmente olha pouco, né? Não é tipo tudo bom de ver sua vulva que tá é linda. Por exemplo, você pode ter uma hipertrofia num dos segmentos da vulva e essa essa hipertrofia vamos dar o um exemplo do pequeno lábio, que é a parte mais interna, é maior que o grande, vulva. fica quatro lábios. <laughs> fica, ela, esse, esse segmento ele é exagerado, ele é aumentado e pode ah, é? incomoda. <laughs> Isso pode incomodar. Pode incomodar a mulher na hora dela se vestir, Mudar de na hora, bicicleta. Na hora dela ter relação sexual. Prende no jeans, nos zíper. Também, fica só também. uma coisa pra fora. Exatamente. Mexilhão não, meu glitório ficou para fora do jeans. <laughs> Mas como pode ser considerada cirurgia íntima se nunca bebemos juntos, não tomamos banho juntos, não seguramos o cabelo um do outro pra que ele pudesse vomitar? Como é que você pode criar essa intimidade? Se eu não te vi pelado, doutor, como é que eu posso ficar pelado pro senhor se eu não vi o senhor pelado? Se eu não vi a tua vulva? Exatamente, é íntima porque tá uma parte do tempo escondida. E é uma. Ah, a minha tá boa parte do tempo fora. A galera conhece. Não julga, não. Você veria a minha vulva assim, na moral? Claro. Você gostar? Caralho, eu vi a vulva da Tata Werneck hoje. Faz parte do meu ofício. Vamos resolver isso aqui! Vamos resolver. No banheiro público, o senhor daquela conferida para os lados em busca de novas oportunidades de emprego? Você fala, hum, oi. A sua rolé, ela é o Eu posso aumentar? Ou com cirurgia, ou com minhas mãos? Não, eu só, só examino quem me pede para ser examinado. Isso, isso Mas é tem que, questão... que ser no consultório, né? Sim. Não posso dar gachadinha aqui é normal? Não. Se a cirurgia é íntima, porque que Angela Bismarck conta para todo mundo, comente? É uma questão pessoal dela. Para que as pessoas querem recolocar o ímã se a primeira vez é sempre uma merda? É, acho que é uma opinião também individual. A primeira vez não foi ruim? É, não. Foi boa? Como é que foi? Foi muito boa. <laughs> eu conheço, não? Daquela da galera? Eu prefiro, eu prefiro não comentar. O senhor também é invasivo, trabalha com isso. Quando me pedem. Eu te pedi. <laughs> o senhor poderia ser considerado um cortador de couve-flor? É um termo técnico da sua profissão? Às vezes, sim. Mas você já foi transar com alguém e falou... Cara, posso dar só um palpite? Ou não? Não. E fez só um, um, um origami, fez um origami aqui, ó. Aquela não, brincadeira não. assim, ó. Fala uma lenda, fala uma cor, não? Não. E alguém já chegou no seu consultório e falou: cara, me faz um mexilhão. Tem uma vulva mais detraída, mais. que faz ADM, mais tímida, e falou: quero um mexilhão, quero chegar causando. Quero que a minha vulva tenha um neonzão que. Não, tecnicamente não seria viável isso. Já foi, foi cumprimentar alguém e o cara falou: porra, voltou do trabalho, hein? <laughs> Não, os protocolos são, são bem rígidos, assim. Mas já pegou uma pessoa assim? Ninguém vai saber, a gente não vai passar o nome da Carmen <laughs> Souza Vieira. Mas para ser um grande profissional, a melhor faculdade é no Peru ou na Chechênia? No Brasil. E o senhor prega muitas pregas nos seus pacientes? Quero ampliar minha bexiga para 10 litros de capacidade. É com o senhor que eu falo? Não. Cirurgia por lazer ou laser? Eu sou, eu sou cirurgião plástico eu também opero, faço outras cirurgias. Já fez algum rosto e falou, caralho, que merda, fiz vulva. E tá pensando, obrigada, vô. <laughs> Gostei, vou te procurar. Vai ser um prazer. Vai ser um prazer. Te atender. Ah, sim. te <laughs> falam que você parece o Daniel de Oliveira? Uh, não. Não. É, porque não, não são parecidos mesmo. <laughs> Rejuvenesci minha vagina, mas agora ela fez uma tatuagem. Passou a fumar, a ficar na rua até altas horas e se rebelar contra mim. Como fazer com que ela me ouça? Conversando muito com ela. O senhor deixaria minha vagina em formato de sorriso com os dizeres, volte sempre? Não, não tá dentro da minha... Provavelmente um tatuador. Não tá mas dentro por mim, da minha... Faria não. Põe dois dentão aqui, bom prateado. Eu tenho um lábio só que tá cansado. Ele fica só... <laughs> é... é... É uma, vulva, é uma vulva normal. Cansada, é uma vulva ela, sentada. Se, uma se, vulva... Esse, se esse cansaço te incomodar, teria indicação de fazer algum procedimento. E depois vocês guardam os raios de fazer um brincão, não? Que tira? Não, não guardamos. Quando você fala para a sua equipe, a cirurgia foi um sucesso, vocês aplaudem a vagina? E alguma vagina já aplaudiu vocês? Não. <laughs> Aliás, o senhor conseguiria transformar a minha vaginona? E fazer uma vagininha? É, precisamos avaliar. É possível fazer com que minha vagina pareça a boca de Mick Jagger? <laughs> o senhor daria um jeito nos lábios de Sérgio Moro? A vagina com zíper é uma alternativa ao velcro? Comente. É monobola paga meia? Eu acredito que não. <laughs> Meu marido tem o pênis curvado para a direita. Pedi que o um cirurgião corrigisse, mas não especifiquei que era para a minha direita. E agora o membro dele está completamente na horizontal, o que me faz ter sérios problemas da coluna. Posso usá-lo como corrimão e salvar meu casamento? Eu não saberia te dizer. O que caracteriza um pau bonito? Descreva, descreva a rola perfeita. Também não tem padrão, tal qual a vulva não tem padrão. Não, mas uma rola bonita que você põe numa prateleira, perto de uma escrivaninha, que fica bom. Um talvez, talvez um sex shop possa dizer melhor. Você que manda aqueles e-mails de aumento seu pênis pra conseguir cliente? Não, só recebo. E tem como colocar uma buzina no saco do meu marido para na hora do sexo eu ficar ouvindo bibi, bibi? Ia ser bem divertido. E já teve um paciente cuzão? Agora, sério, a leitura labial é fundamental, né? O que, é que eu tô falando? Não sei. Tô te dando bom dia, seja educado. Um <laughs> Estou sem depilar há tanto tempo que nasceram costeletas enormes e um enorme topete na minha virilha. Posso batizá-los de Pelvis Presley? E o senhor combate pregas? Já dou com as sete pregas do Egito? E o senhor já disse a um paciente, não me misture com essa gente de Itália? Uma vagina com ideias erradas é uma vagina do arte. O senhor assistiu o desenho Imen? Não gosta dessas brincadeiras, não? Ah, até com seus amigos você faz essas brincadeiras, não faz, não? Uma vagina intuitiva e que desvenda vários mistérios é uma Sherlock Holmes. E o senhor curte o clássico do cinema de Vuvu para o Futuro? Desculpa. Doutora, bastava ver o quadro antes, doutor. Bastava ver o quadro antes. Eu tinha uma amiga chamada Mahal e Mahal tinha uma glande. Mahal tinha uma glande. Bonito. Cara, desculpa perguntar, mas tem cirurgia que aumenta a pênis, não tem? Tem. Uma punheta depois de estraga o trabalho, não? E tem uma boa notícia. Já viu mais pau que eu? Muito obrigada, doutor! Muito obrigada!